Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Mais um vídeo para o canal aí. Ainda na BR-020. Chegando aqui na cidade de Barreiras. Eu falei no vídeo anterior que eu estava passando lá em Luiz Eduardo Magalhães. E que em seguida a gente iria passar por Barreiras. É, cidade de Barreiras. Estamos chegando aqui na cidade de Barreiras. São 16 horas e 38 minutos. Chegando aqui na entrada da cidade, passar o posto da Polícia Rodoviária Federal do lado direito. Colega aí de profissão, câmera fria também. Três câmera fria indo para destino Luiz Eduardo Magalhães, sentido Luiz Eduardo Magalhães. Pequeno, vai que vai, enfia a cara e vai embora. É, tá nem aí não. As cidades de Barreiras lá no fundão, pessoal. Já estamos avistando ela, ó, lá no fundo da cidade de Barreiras. Feira de Santana, Salvador e Teresina. Aqui é uma área restrita, galera. Aqui é uma área do Exército, reserva do Exército Brasileiro. Aqui dos dois lados faz parte do Exército, lado direito e lado esquerdo, é tudo do Exército. Quarto Batalhão do Exército de Barreiras. Quarto Batalhão de Engenharia de Construção do Exército. Prepare-se para a
300 metros na ladeira à esquerda. São Desidério, Cristópolis e Salvador. Aqui também tem barreira sanitária. Vamos ver se vai parar. Não, aqui não tá parando não. O caminhoneiro já passou direto. Ah, só para quem entra para dentro da cidade. A gente, como não vai entrar para dentro da cidade, eles não param. Aí, parou lá, ó. Só porque eu falei que não ia parar, parou. Boa tarde. A 80 metros, mantenha a nada. BR-135 à direita, Luiz Eduardo Magalhães à direita, que é retorno, Salvador da direita também. Para não passar por dentro da cidade. 9,3 quilômetros. Novo cálculo da rota. Prepare-se para dobrar à direita a 2,8 quilômetros. São Pedro, Riachão das Neves e Teresina. Teresina é no Piauí. E vamos nós, né, pessoal? Essa aqui é BR-135. Aqui até que ela tá um pouquinho boa, né? Acostamento tem tudo. Mas depois que terminar a cidade de Barreiras, ela vai ficar bem precária, segundo me falaram. Então vamos conhecer essa BR-135, galera. Aqui é a cidade de Barreiras. Estamos passando por fora, né? Porque a cidade mesmo fica para as direitas. Então a gente passa pelo anel viário. Vamos fazer uma rotatória aqui. Rotatória aqui, uma meia lua e vamos seguindo em frente. Mercado, varejo, supermercado CR. Aberto o mercado aqui. Gente comprando a rodo. Aí sim, hein? Aí eu dou valor. Ainda, viu? Mais uma barreira sanitária aqui. Só que é para quem está entrando na cidade, quem está saindo não precisa parar.
BR-242 à direita, Salvador à direita. É isso aí, pessoal. Para quem vai para Salvador, pega as direitas aqui. Eu, como vou para Fortaleza, vou seguir reto. Vamos ver se esses caras aqui vão pegar as direitas. Aquele de trem lá vai para as direitas. Para quem vai para Salvador, entra aí onde entrou esse bitrem aí. Salvador, Recife, entra aí, às direitas. E para quem vai para o Piauí, Fortaleza, Teresina, segue direto. Vamos lá, pessoal, vamos que vamos. Rodovia BR-135, sentido Teresina, no Piauí. E vamos entrar na rodoviazinha sem acostamento. Não tem acostamento mesmo. Divisa da Bahia com o Piauí, 177 quilômetros. BA-135. Ela é bem estreita mesmo, viu? Isso aí, pessoal, barreiras ficando para trás. Próxima cidade aí, Riachão das Neves, 46. Riachão das Neves, 46 quilômetros. E vamos tocando, pessoal. São 17 horas aqui na cidade de Barreiras. Essa é a famosa Transpiauí. Siga em frente. Dirija 400 quilômetros. Aqui, ó, e acostamento aqui é mínimo mesmo. Aqui não tem sinal de celular, não tem nada. Aqui, se quebrar, meu amigo, já era. Tem que ser a boa vontade do companheiro que passar para poder te ajudar, porque se quebrar aqui, telefone nem pensar. Olha os caras vindo de frente, vamos ver ali, ó, os caminhão lá. Vai passar lambendo um com o outro aqui, porque a pista é bem estreita. Nove eixo, eita nós.
É, pessoal, passando aqui por essa rodovia pela primeira vez. Nunca fui para Fortaleza por esse caminho aqui, não. Primeira vez que eu estou passando aqui nessa região. Então, pessoal, se eu falar alguma coisa errada aí, vocês me desculpa, vocês me corrigem, tá? Vocês aí, motoristas que conhecem aqui a Transpiauí. Porque aqui é a primeira vez que eu tô passando, então não conheço nada por aqui. Só conheço que a turma me fala que ela é uma rodovia perigosa. Só isso que eu sei. No mais, não sei nem quantas cidades tem pra frente aí. Só consegui entender a primeira Riachão das Neves porque eu vi escrito um pouco mais para trás. Já de baixo já não consegui ler. Mas vamos lá, pessoal. Vamos em frente que atrás vem gente. Nosso posto a 26 km. Ele tá cedo ainda para parar. Vamos andar um pouco mais. Já tô a 75 por hora aqui. Tem um baú lá atrás de mim, doidinho pra passar. Ultrapassar aqui. O cara é doido. Fazer ultrapassagem numa pista dessa aqui, pelo amor de Deus. E ele vai querer ultrapassar daqui a pouco. Certeza. Ele abriu poda lá e vem vindo. E vem vindo ele aí, ó. É, os motoristas muito doido. Eu não tenho coragem de ultrapassar numa pista dessa, não. Vem mais um aí ultrapassando agora dos Correios. Esse cara me passou lá em Formosa ontem à noite. Galera, chegando aqui em Riachão das Neves, que é a próxima cidade que eu não consegui ler lá embaixo, lá atrás, é Formosa do Rio Preto. Riachão das Neves é aqui, Formosa do Rio Preto é a próxima que eu não consegui ler já hoje. Essa Formosa do Rio Preto já está na divisa da Bahia com o Piauí. A carrocinha dele tem até placa.
PJX6370. Vamos seguir adiante, né, galera? Vamos andar mais. Olha um monte de jegue aqui. Olha o perigo deles entrar na frente do caminhão. Olha só.